Dança é mudança. Dança é modificação. Eu acho que o país e o mundo deveria ser dirigido por um bailarino. E isso não é loucura na minha cabeça. Nietzsche disse isso. Eu só acredito em um Deus que seja bailarino. Hoje nós temos aqui uma grande figura da dança do Brasil, Luiz Arrieta, que preencheu os palcos como coreógrafo, bailarino e professor, que tem mais de 150 obras criadas para diversas companhias do Brasil e do exterior, como o Balé de Genebra, o Balé do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, o Balé da Cidade de São Paulo, o Balé de Cuba, e sempre com uma assinatura muito própria, mas ao mesmo tempo dialogando com cada um desses lugares por onde passou. A imagem de generosidade, presença humana e entrosamento com esses grupos é muito forte para todos. Minha história com a dança não é possivelmente das mais românticas. Não comecei na idade que tinha que começar. Não foi um chamado divino. Um colega me falou que tinha uma audição e eu falei, tá, então eu vou. E já com 21 anos, em Buenos Aires, que era a companhia que dirigia Oscar Arais, me lembro exatamente hoje como foi a experiência. Eu cheguei lá, mandaram trocar de roupa, eu perguntei que roupa, não sabia que tinha que trocar roupa. Olha a ignorância. E pediram para a gente segurar a barra. Fazer estender a perna na frente e puxar o torso assim para trás. E foi uma experiência e, bom, a partir daí eu cheguei na empresa e falei que eu não podia mais trabalhar no horário completo, que tinha que fazer balé. Impossível ter experiência sem você se entregar. É maravilhoso quando eu consigo fazer exatamente o que o professor está pedindo, porque venci ao único inimigo que eu possa ter, o meu ego, que o tempo inteiro está querendo opinar de algo que ele não sabe e que não me deixa ter a experiência, que é a grande viagem do corpo. Eu tinha um corpo, por um lado, virgem, porque não tinha feito grandes coisas em termos de movimento, né? Por outro lado, também praticamente atrofiado. Eu tinha 21 anos quando fiz minha primeira aula. Já velho, né? Não tinha coisas básicas, potência, vigor, sabe? Quanto mais me entrego, mais sou. Eu não pensava que você tinha que aprender a dançar. Hoje também penso que você não aprende a dançar. Eu acho que você já sabe. Penso que a gente vai e faz aulas de dança para organizar conceitos, para poder pegar essa bagagem que você intui e poder compartilhá-la com outros de uma maneira organizada. Isto me lembra uma coisa que falava minha primeira professora de dança, Ilse Wittmann. Ela foi minha primeira professora de ballet clássico. E a Ilse falava, Luiz, o dia que você saiba o que é frente, atrás e lado,
Mesmo que você não gire e que não pule, você vai ser um bom bailarino. E, logicamente, eu estava começando e eu achava que era uma besteira. Quem que não sabe isso, né? Quem que não sabe? Na prática diária, o corpo vai lhe perguntando, frente de quê? Atrás de quê? Com referência ao quê? Com respeito ao quê? Eu precisei ir descobrindo um centro para ter aquela referência. Você precisa um pouco saber onde está esse centro, quem está no centro, quem é você. E aí a pergunta ficou um pouquinho mais complicada. Eu venho de uma família muito silenciosa, pai quase espanhol, é o último dos quatro filhos de família vasca. Ele nasceu em Buenos Aires, o resto nasceu todo lá em San Sebastián. Padeiro, confiteiro, um artista no que ele fazia, né? Minha mãe, de ascendência índia, minha avó Camila falava algumas palavras em língua quichua. Essa casa em Buenos Aires era muito silencioso. Meus pais de pouco texto e, de alguma maneira, creio que me acostumei a olhar mais o movimento do que o que se dizia. Eu lembro assim, pela altura, quando a gente criança olha tudo mais de baixo, né? Toda a casa parecia um cenário. Gostava muito de olhar na altura do chão. Imaginar tudo isso, como se deslocavam as pessoas, como o carrinho andava, como um objeto se passava na frente do outro. E de alguma maneira estar compondo já. Me lembro muito também de usar muito isso no, nas viagens de ônibus. De querer registrar tudo o que eu ia vendo através da janela do ônibus. E eu via as pessoas passar uma na frente da a sombra que fazem as pessoas quando se mexem. O conjunto sempre me parece deslumbrante, né? A arquitetura que tem o conjunto. Tento observar um pouco como nos mexemos, né? Penso que todas as pessoas têm a capacidade de ler os movimentos das outras pessoas. Vejo os gestos das pessoas, as mãos que se colocam, os cabelos, as mãos que se tocam, mudanças de posições. Todos esses movimentos, de alguma maneira, significam algo. Quando estamos compondo, utilizamos essa mesma capacidade que tem os gestos para comunicarmos com aqueles que nos estão vendo, com que nos estão assistindo. O espetáculo de dança, o público chega, senta e ele assiste com os olhos. Os olhos lhe permitem registrar, mas é realmente o corpo mesmo que registra o trabalho de dança. Dança é um espetáculo que se assiste de corpo a corpo, né? En 1974, Marilyn Ansaldi fue a procurar a Buenos Aires bailarinos, bailarinos con experiencia, más cruz. Y entre los cruz me halló a mí. Yo desenvolví prácticamente todo mi trabajo aquí en no Brasil. Increíble. Yo soy made in Brasil de danza. Yo comencé en Buenos Aires con una ótima base. Fiz 2 años de estudio y un inicio de trabajo, porque hombre danza
Um ano depois já é profissional, né? E cheguei aqui, trabalhei com estágio, com Ballet da Cidade de São Paulo, com Dalla Lascara em Rio de Janeiro, sei lá, e desenvolvi todo um trabalho. E uma ocasião, a Marika não tinha tempo nem como viajar para Buenos Aires ou para outro qualquer lugar para procurar bailarinos para a companhia, para o Ballet Estágio. Acabei encontrando uma senhora, uma pessoa que disse: ah, eu tenho... acho que tem um bailarino aqui que é muito interessante, que estuda há pouco tempo dança. Parece um poeta, uma figura leve. Mandei você fazer plié, mandei fazer um petit battement, mandei fazer algumas coisinhas na barra, olhei o teu físico, aliás, é um vício da gente sempre estar olhando para o físico dos bailarinos, o teu gesto, o teu tempo. Aí, de repente, eu disse assim: ah, você me pega pela cintura e me levanta, porque eu queria ver se você sabia fazer pas de deux. Então, eu disse assim: conta um, dois, três. Aí eu disse: um, dois, três. Aí ele levantou e eu abri as pernas e a minha calça rasgou da frente até a bunda. Atrás fez craque. Aí eu disse, falei: não, você tem força, você é ótima. Calça toda rasgada, calça comprida, hein? Rascou assim. Dias em minha casa e, de repente, eu ia acompanhando um pouco a distância e fui cada vez ficando mais perplexa com o talento, com a criatividade, com a leitura que ele tem em relação ao corpo humano, com relação à sua... Ele é um coreógrafo vertiginoso. Eu sei que os bailarinos sempre sofreram muito com ele, porque tinham que ter uma técnica e uma alma e uma entrega total e absoluta para ele arrancar essa espécie de dentro de cada ser humano, de cada bailarino que está em cena. Cuando usted esté en Buenos Aires, solo podría haber olhado de alma para alma porque yo no tenía nada para mostrar. Y es verdad. Y yo me entregué, estaba confiante de que ese era el camino. No sabía para dónde, no sabía qué era. Yo tenía certeza que era que yo tenía que acompañarla. Você veio para o Ballet Estágio, logo em seguida foi para o Corpo de Baile Municipal, que estava sofrendo uma transformação na maneira de entender a dança. E quem estava à frente disso foi o Antônio Carlos Cardoso. Ele nunca foi assim, um bailarino comum, né? Que ele não tinha uma maneira comum de mover-se, né? Realmente tinha uma... Era tudo que... Era assim, já de uma presença interior muito forte. Nós, naquela época, tínhamos a mostra de novos coreógrafos, né, para desenvolver talentos na companhia, para surgir e tal. Eu sentia uma, realmente, né, uma facilidade dele de trabalhar o movimento e como conduzir as pessoas para aquilo e com a qualidade com que fazia, né. Aí insisti bastante, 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 e aí ele fez a sua primeira coreografia, chamou-se Camila, e
E essa primeira coreografia já entrou no repertório da companhia. E a partir daí ele não participou mais das mostras, ele era convidado. Mas de todo esse período da infância, penso que a lembrança também de dança mais forte que possivelmente me ficou é a da minha avó Camila dançando nas festas familiares. Ela pegava o avental, amarrava e com um dos guardanapos ela dançava, extremamente harmoniosa, se mexendo. Mínima, mesmo com a idade que ela tinha, ela andava sobre a terra com o peso de um espírito quase. Eu fiz um ou dois ensaios e eu recebi a notícia de Buenos Aires do falecimento da minha avó, Camila. Então eu viajei para lá, acompanhei o enterro dele e voltei. Aí, quando voltei, terminamos a coreografia. Não pensava de nenhuma maneira falar de Camila, nem tinha condições, não tinha métier, não tinha experiência como para poder querer falar dela. Simplesmente, o nome de Camila veio depois, só para por lembrar dela. Mas eu me lembro muito que, quando voltei, falava nos ensaios imagens, trabalho muito por imagens. Pedi, eu acho que tem no folheto uma foto, eu pedi para os bailarinos fazer todas umas inclinações para os lados. Falei, olha, gente, são uns pinheirinhos que ficam assim de lado, pujando para os lados. Que eu me lembrava desses pinheiros do lugar onde foi enterrada Camila, né? Era em mês de agosto, em Buenos Aires, muito frio, um sol cálido, mas ainda muito frio, né? Um nevoeiro assim, e os pinheiros atrás, um pouco de luminosidade, e as pedrinhas brancas em volta. Montei a coreografia com essa imagem. Né? 10 anos depois, eu fui montar uma coreografia no Teatro San Martín, em Buenos Aires, que coincidiu com o aniversário da morte de Camila. Então, de manhã, fui com minha mãe para o cemitério. Fomos levar flores. E quando cheguei, estavam lá os pinheirinhos. Lá. Assim, e as pedrinhas brancas. Eu falo, mãe, nunca esqueci, e esta imagem eu tenho claríssima, os pinheiros e as pedrinhas. Minha mãe me disse assim, não, você está errado, isso botaram ano passado, isso não tinha aqui. Eu não sei muito bem onde nós trabalhamos quando coreografamos, não sei em que espaço nos conhecemos, não sei que tempo de Marilena, de Antônio, não sei onde está esse tempo, não sei se estou aqui. Alguma coisa me diz que existe esse outro tempo. E, curiosamente, parece ser que com este corpo é que eu registro ele. Este que parece tão de carne, tão concreto, tão duro, tão travado, é o que me permite comunicar-me com esse outro lado. Olha, eu já dirigi essa companhia em duas épocas diferentes. Eu acho que foi em 82, isso foi um período. Depois dirigi novamente num período de 85 a 89. Possivelmente essa e o balé do Teatro Castro Alves é onde mais eu fiz este trabalho, né? Eu sou um leva e traz. O que eu aprendo com um grupo, conto para outro. E eu tento encontrar mil maneiras de dizer a mesma coisa o tempo inteiro, porque tenho mil bailarinos para atender o tempo inteiro. Luiz sempre foi totalmente dedicado à dança. Seus trabalhos significativos, você pode perceber a união do bailarino e do ator.
Eu hoje o considero um dramaturgo da dança. Coreografar para os outros grupos e também me dá muito trabalho, me custa muito, porque sempre tenho a sensação de estar começando do início de novo. E eu já chego falando, digo, ah, eu acho que já falei 30 mil vezes isto. Ao mesmo tempo, eu vou olhando cada pessoa com que eu vou trabalhando e ela me diz o que ela entende do que eu digo. Então, é como que aquilo se multiplica em um espelho. Aquilo se multiplica em um labirinto e eu carrego isso para a próxima companhia e eu conto isto que eu vi aí. De alguma maneira, todas elas acabam sendo uma única companhia. Como todos os trabalhos que a gente faz, é uma única coreografia. Eu estava pensando em uma frase do Lao Tse, que foi um filósofo chinês de 500 anos antes do Cristo. Ele dizia assim, que com barro você constrói uma panela, mas é exatamente aquilo que tem dentro, entre as paredes de barro, que faz que a panela seja efetivamente panela. Nós começamos juntos aqui em São Paulo, no Ballet Estágio. E, bom, eu tive o privilégio, realmente, de dançar em quase todas as coreografias que você fez no Ballet da Cidade. E nessa época aprendi a me aprofundar nas propostas do que um coreógrafo propõe na movimentação e a mergulhar nos devaneios do coreógrafo, né? Eu acho que isso é uma coisa que a gente carrega para sempre. E de alguma maneira todos os bailarinos que dançaram os trabalhos que eu coreografei, de alguma maneira me representaram sempre. Eles sempre fizeram tudo aquilo que eu não podia fazer. O corpo tem uma inteligência própria, tem uma capacidade de expressão infinita. Possivelmente, com o passar do tempo, essa linguagem foi ficando um pouco esquecida e as companhias de dança, os bailarinos profissionais, os espetáculos, têm um pouco essa função. Revelar intérpretes e firmar companhias, aliás, parecem-me duas vocações tão inequívocas de Luiz quanto o seu gigantesco talento para criar balé. No percurso de 30 anos, iniciado por Camila, Luiz conquistou uma posição e um prestígio dentro da dança brasileira de que só os grandes criadores podem desfrutar. Me pergunto por que eu escolhi uma atividade que me pede expor-me se eu tenho pânico de expor-me. Às vezes, o palco quase que me chega a paralisar de tanto medo que me dá. Fico apavorado na hora que entro, depois não quero sair mais. Depois que passa, não me dá mais vontade de sair. É um lugar que me dá muito prazer de estar. Me volta criança. É uma caixa que me permite transformar-me, ser. É o lugar que me permite ter a identidade que eu quero, o sexo que eu quero. É um lugar de extrema liberdade. Hoje em dia, especialmente, é politicamente correto dizer que qualquer pessoa de qualquer idade pode dançar. Tudo que está ligado ao corpo sempre foi extremamente maltratado e muito mais nas mãos das pessoas mais velhas. Aos velhos, o fazer o amor, o amar, e o dançar, não sei se lhes é permitido. Mas, de todas maneiras, eu sei que eu gosto de fazê-lo porque eu danço em casa. Eu danço na cozinha, danço na sala, no banheiro. Thank you.
Eu ainda não consigo dançar para Deus. Ainda dependo muito do afeto, dependo muito da carência, dependo do que me aceitem, dependo do medo. Um dia vou conseguir.